Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a Cris do Dicas da Cris e hoje eu tô aqui e vou começar a fazer diversos vídeos aí com vários profissionais, amigos meus, pra trocar mais dicas, mais conhecimentos pra gente ficar sabendo de tudo, tá bom? Então, gente, essa é a Marília, minha amiga, ela é de imigrante, atende aqui em Estrela e ela vai nos dar algumas ideias aí pra quem sofre com um probleminha aí do bruxismo, né, Marília? Isso mesmo. A gente vai conversar e vai mostrar algumas das causas do bruxismo. E Marília, então explica um pouquinho o que é exatamente o bruxismo. O bruxismo é o hábito de ranger os dentes, que pode ser tanto diurno como noturno, que é o mais comum hoje em dia. Tá, Marília, e quais são as causas que vem o bruxismo? O bruxismo normalmente é ocasionado pelo estresse do dia a dia, que acomete muitas pessoas, a ansiedade, mas também pode acontecer devido a uma restauração que não está bem adaptada ou algum problema na articulação que também pode levar ao bruxismo. E que tipo de tratamento assim tu mais indica para a pessoa que tem isso? Cada paciente precisa procurar o seu dentista para fazer uma avaliação, mas normalmente o bruxismo, o tratamento é fazer uma plaquinha de bruxismo, que o nome que os dentistas chamam é uma plaquinha mio-relaxante para fazer o tratamento. E normalmente essa plaquinha, ela dura 6 meses, pode durar mais, mas normalmente quando tem um hábito muito forte de ranger os dentes, ela dura 6 meses. Mas cada dentista faz a sua avaliação. Varia bastante, né? Eu tenho esse problema de bruxismo, tá? Se o dentista vai olhar meus dentes, eles são assim e menos de 2 meses eu quebrei a minha plaquinha, né? Então, se quebrou, tem que fazer outra, né? Porque vai estar machucando os dentes, né? Tá, Marília, tem como, tipo, pelo menos evitar tu ranger os dentes? Algo pra evitar? É muito difícil controlar o rangido, porque muitas vezes acontecem à noite e a pessoa nem nota que está rangendo. Normalmente o parceiro ou alguém da família que notar, é bom que avise a pessoa que tem esse bruxismo para procurar um profissional para fazer o melhor tratamento. É isso aí. Então tá, gente, aí quem não conhecia um pouco do bruxismo, tá aí as dicas da Marília, né? Quem quiser o contato dela, nós vamos estar deixando aí embaixo, procurar ela para explicar um pouquinho melhor. E quem ainda não sabe se tem bruxismo, né, Marília? Reparar nos dentes, né? Pode ter algum desgaste. É isso aí, porque foi assim que eu descobri que eu tinha, né? Mas então tá, Marília, muito obrigada. Eu agradeço.